When the night is gone, when the land is dark, and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, now, now, stand by me. Stand by me. Stand by me. Boa noite, sou Caetano. Boa noite, São Paulo. Boa noite, Brasil. A partir de agora, o programa Universo Rick está no ar e você tem um encontro marcado com o lado underground da cultura metropolitana e de toda a região do Grande ABC. E quando eu falo que esse programa aqui é ao vivo, é porque aqui a gente não tem interferência nenhuma. Aqui o programa é totalmente direcionado ao coração. E todas as pessoas aqui ao meu lado, é porque eu tenho um nível de afetividade muito grande comigo. E como a gente sempre está falando aqui, inevitavelmente, de rock and roll e dos artistas da região, é com muita satisfação que eu estou recebendo hoje aqui, mais uma vez, o meu bacanudo Márcio Augusto. Seja Rick, bem-vindo, meu brother. Universo Rick, sucesso cada vez Poxa mais. Poxa vida, cara. Muito obrigado, cara. É, vim aqui, final do ano, né? Isso. Setembro, né? Setembro, acho que foi. É, penso que sim. Foi um barato, um grande sucesso e você me convidou naturalmente. Exatamente. E hoje tem um motivo especial Imagina, de estar aqui. Imagina, né? É? Sem dúvidas. Vamos nessa, trocar uma ideia muito legal. Vamos. Muita coisa boa para a gente falar. Bom, para quem não conhece o Márcio Augusto, eu vou fazer uma apresentação básica. Márcio Augusto é um efeméride cultural da nossa região do Grande ABC, porque ele conseguiu ao longo da sua carreira cristalizar o nome dele em cima da música de consistência, da música de qualidade. Ele não toca axé, ele não toca funk, ele não toca pagode, ele não toca nada desses lixos que ele está tocando nos dias de hoje. Talvez daí o diferencial do programa dele, da projeção dele hoje, ser tão destacada diante da grande mídia, porque ele realmente toca o que vai direto no coração das pessoas. E a gente falando de você, Márcio, a gente sabe que você tem uma paixão muito grande por Liverpool. Você já teve, você já pisou. Qual que foi a tua experiência de vida? Você como fã de Beatles e como fã de toda aquela galera do Mersey Beat, propriamente falando. Falávamos muito sobre esse movimento, né? Exatamente. Fora Beatles, o que, que te tocou bastante naquele momento, Márcio? Eu sempre curti muito aquela sonoridade do meio dos anos 60. Comecinho, vamos falar, 63 a 65, 6, aquela onda Mersey Beat. Mersey Beat. Dali nós temos Hollies, né? The Hollies, The Animals, Beatles, Animals, Gary and the Pace, Jerry and the Pace, até fiz uma versão para essa vamos música. Vamos lá. Eu mostro para você. Vamos lá. Don't let the sun catch you crying. Isso é lindo, né? É lindo. That now's the time for all your tears. Your heart made me broken tonight, but tomorrow in the morning bright, don't let the sun catch you crying. E a sua versão não ficou devendo nada para essa música, né? Ficou perfeito. E a gente, Mersey Beat ainda, a gente tem uns velhos clássicos do The Hollies, por exemplo, que aqui no Brasil a gente conheceu o The Hollies como uma banda de grupo de garagem, propriamente, das baladinhas. Os 70 que estouraram, que né? Que demais, né? Por exemplo, a mais famosa aqui foi He Is My Brother. Dá pra fazer uma palhinha?
The road is long. With many winding turns that lead us to who knows where. Ai, que bacana. Aí abre aquele vocal lindo, né? Nossa. But I know he will not encumber me. In heaven. E vai lá. He's my brother. Hoje eu sei que você trouxe o seu auxílio generoso de uma gaita aqui, né, Márcio? Auxílio generoso, essa foi a boa. Não é? Não, aqui é porque eu vou falar um pouco do repertório que está gravado nesse show. Tá legal, perfeito. E logicamente eu vou cantar um trecho de uma música de um perfeito. Cara maravilhoso, né? Nossa, mas não. Vamos deixar esse bloco aqui, vamos deixar essa parte para o segundo bloco de entrevistas. Sim, senhor. Porque agora eu quero falar propriamente mais um pouco das suas influências musicais, Márcio. A gente sabe que tanto a música inglesa quanto a música folk americana, a gente vai falar de The Birds, vai falar de Crosby, Stills, Nash Young, a gente vai falar de John Baez, vai falar de várias coisas. Mas a gente não pode deixar de falar de Bob Dylan. Mister, pois bem, né? Um tio me apresentou um disco do Bob Dylan, eu, garoto ainda assim, não sabia nada de inglês. Aí com o tempo eu fui sacando as traduções daquilo tudo, né? Maravilhoso, né? E tem alguma na vitrola? Tem alguma na agulha? Tem, mas é para o segundo bloco ou é para agora? Agora, como eu estava acabando de dizer, esse programa ele não tem começo, nem meio, nem fim. É um programa ao vivo. A verdade é essa. O rock and roll. Aqui a gente está aqui fazendo um programa de interatividade entre amigos. Então, de qualquer forma, você que está chegando agora aqui na Web TV, fique sabendo que hoje eu tenho uma presença ilustre aqui ao meu lado, que é o Márcio Augusto, que vai estar trazendo um clássico aqui. Essa foi o grande estouro do Bob Dylan no mundo, né? Até mesmo ganhou versões com outros artistas, né? Peter, Paul and Mary. E o Renato e seus Blue Caps. And the others. Vamos lá. How many roads must a man walk down before you call him a man? How many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? How many times will it take to hit nose when I think that too many people have died? Sir, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Hey, Mr. Tambourine, I play a song for me. And I'm living, and there is no place I'm going to. Hey, Mr. Tambourine, man, play a song for me. And I jangle, jangle, morning, I couldn't follow him. Um trechinho de cada uma, vai. Demais. Galera, esses 30 minutos do programa, ele é os 30 minutos mais divertidos dos últimos anos da minha vida, porque a fantasia, o frescor de juventude que a gente consegue resgatar dos anos 60, dos anos 70, dos anos 80, cada semana com um entrevistado diferente, para mim é uma energia positiva que me motiva a acreditar e a investigar cada vez mais o nosso passado e, de uma certa forma, alavancar e dar uma oportunidade para a nova geração tão carente de referências musicais no dia de hoje. E não só aqui no Brasil, né? Não só aqui no Brasil. O mundo todo globalizado, a nova plataforma digital, ela é ótima para tudo na nossa vida, mas infelizmente tem coisas que a música precisa de uma base mais forte. Claro. E no nosso caso, nem na escola temos mais. Nós perdemos o elemento físico, né?
da música, propriamente falando. Que hoje a música, o fato de ela ser... Ela é nuvem, né? É nuvem, né? Não é, ela não é física e isso não projeta a vontade de colocar o trabalho para ouvir, né? Exatamente. Você está com o celular na mão, está ouvindo o que você quiser. Então, assim, é bom, ao mesmo tempo, não digo que vulgariza, mas descarta-se muito rápido. Muito, né? Rápido. Tudo vem muito fácil, né? Agora, Márcio, vamos lá, então, já dentro dessa temática, uma música que você acha que caberia hoje para a nova geração que está surgindo? Que dentro da tua ideia, o que, que você acha que caberia hoje como uma sugestão sonora para essa galera jovem? Uma música, propriamente dita, uma música ou um estilo musical? O que, que você pretende? Fica a seu critério, Márcio. Eu penso que uma música... Porque, veja bem... Todo tipo de música, todo estilo musical é bem-vindo no meu conceito músico, né? Entendo. Dentro da minha formação musical. Desde que haja coerência na música em todos os sentidos. Melodia, harmonia, ritmo, arranjo, interpretação, seja lá qual for, e letra. E letra, principalmente. Então, isso tudo no contexto, seja lá qual for o estilo. Tá. Né? Agora, dentro do nosso universo, falando em rock and roll... várias vezes falei isso em algumas entrevistas, a tecnologia favorece muito. Ao mesmo tempo, você perde um pouco de criatividade, de fato que as pessoas gravam e não existe uma base, não existe uma criatividade. Eu posso te dar uma sugestão antes de chamar o bloco dos intervalos? Alguma do Mamas and the Papas? Ah, isso, São Francisco. Nós gravamos aqui, inclusive, então vamos lá. Algo assim, né? Vamos lá. Inclusive, próximo John Phillips, São Francisco. Scott McKenzie. Scott McKenzie. Isso. If you're going to San Francisco, be sure to wrap some flowers in your hand. If you're coming San Francisco, you're gonna meet some gentle people there. É isso daí, galera. O programa Universo Rick está no ar e eu vou chamar o nosso apoio cultural, mas daqui a pouquinho a gente volta com mais Márcio Augusto, falando agora do seu recém-lançado DVD, super aguardado. Mas isso daqui a pouquinho a gente volta para falar do novo DVD de Márcio Augusto, Flower Power. Pior que não ler jornal é ler apenas um jornal. Leia, assine e anuncie no jornal ABC Repórter. 4224-4789. Se você é notícia, foi ou vai ser, ligue para a nossa redação ou mande um e-mail para redação@jornalabcreporter.com.br. ABC Repórter, o diário. www.jornalabcreporter.com.br. He's got a real job. Junto com você, é madrugada quente, eu quero mais. Magia e sedução, a luz do fogo dança sem parar. Vem pra pista até o sol raiar. Aumenta aí, DJ, bota essa picape pra rodar. Yeah, yeah, yeah. Na onda do vinil, disparo sob um flash azul do mar. Tô na pista até o sol raiar.
Yeah! Ah, muito bem. Bom, segundo bloco do programa, a gente vai falar diretamente do belíssimo lançamento, do acabamento do novo CD do Márcio Augusto. Me conta um pouco, Márcio, como é que, de onde surgiu a ideia de fazer esse novo DVD? Uma vez que o teu primeiro DVD já é um clássico. Ele veio bem, né? O álbum O Som dos Bons Tempos, logo após a minha saída do The Originals, eu fiz um CD autoral. Correto. Aí, em seguida, um pouquinho depois, fizemos esse outro álbum que resgatava ali grandes clássicos. E nós sentimos que o resultado foi muito além. Bastante cópia vendida e um DVD muito bem recebido na internet, nos nossos shows. Então, eu senti que, depois de 3 anos, era hora de trabalhar um novo repertório, registrar de uma forma um pouco mais... Um pouquinho mais arrojado essa produção. Claro. Um pouco mais arrojada que a anterior. E o repertório um pouco diferente, só tem uma música que repete com outra roupagem, que é uma autoral, que é O Brasil é o País do Futebol, que é uma música que eu venho trazendo desde a Copa de 2010 e vou levá-la comigo até a minha última Copa do Mundo. Márcio, vamos combinar uma coisa. Eu acho que eu tenho umas 20 Copas aí, cara. Mas olha, eu tenho uma observação muito especial. Pelo que eu ouvi até agora, algumas coisas na internet, eu adorei a faixa de You Never Can Tell. Essa faixa tem ela conta com apoio de metais. Meu Deus, e aquele piano honk-tonk, que é aquilo? Aquela música tá muito show. No violão não vai ficar mesmo. Não, mas tudo bem, mas de qualquer forma fica aqui o gostinho. É um clássico do Chuck Berry. Agora vamos falar um pouco, toca um pouco desse DVD. Vamos fazer o seguinte, galera, você que está chegando agora aqui no programa Rick Play, queria mandar um abraço especial para a Ana, que está ligado aqui no nosso programa, para o Wilson, um amigo do Márcio que está aqui, e para toda a família Ruiz, que é tua fã, família Ruiz, que já te acompanha, o Gui, o Rafa, a Gislane, a dona... Os meninos que eu adoro. Todo mundo, toda essa galera de São Caetano do Sul, que ao longo de tanto tempo já está aí te acompanhando. Mas agora vamos fazer um pupurri, alguma coisa de... A teu critério, Márcio. De como que surgiu a ideia de você fazer o DVD e tentar passar um pouco agora para o pessoal que está sintonizado no programa. A escolha do repertório deu um trabalho danado. Eu acho que é a pior parte, né? Wilson, colecionador de rock lá do Sul, amigo querido, gosta de coisas boas e sem tal. Sem dúvida. Aí sugeria algumas, aí você sugeria outras. Exato. E outros amigos outras. E eu tinha algumas ideias, até mesmo mais comerciais, que são importantíssimas, certo, né? O lado A, mas eu trabalhei o lado B aí, porque eu sem achei dúvida. Que valia muito. E o Never Can Tell, pra mim, você arrasou. Essa aí, pra mim, é a minha cara desse então, DVD. Então, eu fui tendo um cuidado de fazer um pouco de cada coisa. Nós tivemos o A Hard Day's Night dos Beatles na roupagem original, com guitarra de 12 e tal. Por quê? Porque vinha aí a releitura do Skank com o tema de novela, com a música e tal. Eu pensei, poxa, a música de 64, ela é atual até agora. Se o Samuel, que é um chegado, gravou da forma dele, eu vou gravar da forma Beatles, porque eu gosto demais desse trabalho e ela registra um grande momento aí. Vamos fazer uma Vamos palinha, lá, tá? Fica à vontade, Márcio. It's been a hard day's night and I've been working like a dog. It's been a hard day's night, I should be sleeping like a lawn. But when I get home to you, I find a things not to do. Alright, you know I work all day to get the money to buy things, and it's worth it just to hear you say you're gonna give me everything. So I'm an uncertain one, 'cause when I get you alone, you know I feel okay. Isso é muito legal. Ah, muito legal. Sempre, cara. Demais. Márcio, a tua influência relacionada à música, o rock brasileiro, eu sei que você é amigo do pessoal do The Fevers, do Renato Sousa Blue Caps. Sim, trabalhei num projeto especial. Do Nenê dos Incríveis, principalmente, que eu sei que você até é compadre teu. O Nenê foi meu padrinho musical, Nenê. Eu diria que o Nenê está sempre perto de mim, embora não esteja mais no nosso plano físico, né? Mas às vezes eu me pego falando com alguém e parece que não sou eu que estou falando, o Nenê está falando. A sintonia era muito grande. E você nossa, até imita, né? Ele brincando um pouco. Às vezes é natural, porque trabalhamos tanto tempo dentro do estúdio e viajamos o Brasil inteiro juntos. E assim, você Mas pega eu acho que um jeito amigo um acaba imitando outro, um então, pouco. Né? Então, você me imita, eu te imito. Aqui no ar. O Nenê chegava em casa assim, né? Na minha mãe, Dona Marlene.
cafezinho, senão eu não trabalho. Aí ele já acendia o cigarrinho, dele, que aliás eram dois maços por dia. Exagerava muito, fumava demais e eu dava bronca nele, né? É. Em cima da mesa de som, cigarro aceso, baixo na mão, eu com a guitarra ligada, pensando nos arranjos, a banda em cima e trabalhando, trabalhando muito e tal. Aí ele tinha umas tiradas, ele falava assim... Porra, ele falava italianado, assim, porra, você com esse cabelinho chaptura. Chaptura, entendeu? Chaptura. Por causa do cabelo comprido, ele achava que eu estava imitando o Betão. Chaptura. Né? Você não chamava ele de Boco Morco, não? Não falava, Eu tinha que respeitar ele. Eu achava graça e vamos em frente. É porque ele brincava, estava com um broto no portão. E aí ele achava que era isso, né? Então vamos fazer uma homenagem aos incríveis, vai? É, aos incríveis. Um beijão pro Netinho, que é um grande amigo que está aqui, né? Está aqui. Trabalhei muito com ele, né? Foi linda essa passagem na minha vida, um negócio maravilhoso. Nós já falamos várias vezes disso. Várias vezes. Mas eu vou falar sempre, né? Porque deixou a marca. The Originals foi um momento especial na minha vida. Sem dúvida. Abraçado por mim com carinho, com amor, com carinho, com dedicação. Então vamos a mais incríveis. Alguma canção no teu repertório, ou dos incríveis? Incríveis. Perfeito, muito maravilhoso. Manda, né? Manda. Vamos lembrar. O programa é seu hoje, Márcio. Hoje você é o foco. É nosso, né? Como eu, que vive a vida a procurar alguém que siga o meu caminho e veja tudo como eu. Se caminhando eu encontrar alguém que pensa como eu, será o fim dessa estrada e finalmente irei parar. É isso aí. Nossa, saudade, que demais, saudade, que saudade. Saudade. E depois isso tudo virou um tremendo de um samba rock, né? Sim, que ele tem uma levada próxima. Próxima, né? A marcação do exatamente, tempo, não tá é? Perto, né? É isso aí. Ah, que demais. Mas, senhor, relacionado ainda ao seu DVD... Conta um pouco mais dessa pré-produção, porque eu sei que isso consumiu muito. 5, 6 meses de ensaio e elaborei um medley da Motal. Lindo, que estava lindo de morrer. Botei para tocar no ensaio, a batera parou no meio, falou, Marcelo olhou para mim, não é nada disso. Jogou um balde de água fria, falei, pô, pior que ele tem razão. Estava faltando algum ingrediente, né? Eu acho que estava muito branco o meu som para aquele som lá, né? Pode ser isso, mas estava na cabeça de fazer... De fazer esse tributo, né? Alguma coisa estava misturando, Otis Redding, estava misturando umas coisas lindas que acabou não acontecendo, mas ainda não descartei. Isso, fica a ideia para o terceiro DVD. Pois é, chegava para o repertório nacional, evidentemente que eu tinha que passar pela cena brasileira dos anos 60 para trazer a raiz da história do Originals, que é uma história hoje minha também. Aí, vamos mais para cá. O que nós podemos fazer para cá? Né? No outro DVD, interpretamos o Lulu Santos numa música belíssima, que eu acho que ela é maravilhosa. E nesse eu fiz Planeta Água, do Guilherme Arantes, com piano, demais, que eu achei demais. Que é uma música que merecia um contorno aí da minha carreira MPB e tal. Né? Então, vamos tentar. Vamos mandar mais um rock nacional para a galera que está sintonizada aqui no programa, Marcelo? Escolhe. Ah, fica a teu critério, meu brother. O programa é teu, cara. Não, o programa é teu. É teu. Toma que o filho é teu. Teu. Um rock pra cá, um rock pra lá, pra onde seria? Vamos pros anos 70. Olha, já começou com... Ando meio desligado, eu nem sinto meus pés no chão. Olho e não vejo nada, eu só penso se você me quer. Agora você matou eu com essa música dos Mutantes aí.
Aí você me fez rememorar algumas histórias da minha vida, viu, Márcio? É uma delícia bater esse papo com o Rick. Nossa! A gente vinha no carro conversando, juntei com esses dois aí. Sabem tudo de rock, sabem tudo dos temas e fiquei por baixo. Ah, não fala isso, Márcio. O fato é o seguinte, você como musicista, como músico, compositor, arranjador, você é um exemplo para muita gente que está surgindo, principalmente agora entre as novas gerações. E eu costumo sempre terminar esse programa aqui pedindo assim que você dê alguma dica para as novas gerações que estão surgindo agora. Mas antes disso, Sim. Eu quero que você diga onde localizar o seu DVD e o teu próximo show. Esse trabalho, sim, ele é comercializado nos nossos shows e no meu site tem o link para você adquirir. Perfeito. O trabalho físico que logo mais vai se transformar num trabalho de plataforma digital também. Então está lá o meu site, marcioaugusto.com.br. Ok. www.marcioaugusto.com.br. Tem também a minha fanpage, okay. O Instagram. E no meu site você tem o link para todas as redes sociais que hoje trabalham a nossa história. Né? Ok. E na nossa agenda de shows você vai comparecer e vai ter lá a nossa equipe Muito de venda. Bem. O show da semana aqui, eu tenho um show sexta-feira em Santo André, na pizzaria Vero Verde, que é uma casa que me acolhe há mais de 15 anos. Correto. No sábado eu vou cantar no restaurante do nosso querido Ed Carlos. Que bacana, hein? Desde a mini guarda, né? Moras. Um grande apadrinhado pelo nosso rei Roberto Carlos, um grande amigo, um cara que eu adoro. Eu já fiz 3 shows para eles lá no Cambuci, sábado às 21 horas. É uma casa aconchegante e façam as reservas já porque ela lota. No domingo a gente viaja para um show particular em Jarinu, interior okay. de São Paulo. Segunda-feira, Guarulhos, e o resto está na nossa agenda aí. Está ótimo. Okay? Bom, mas suas considerações finais, eu gostaria que você desse uma dica para a galera que está surgindo agora, os novos músicos, o que, que você tem a dizer para a gente estar encerrando o nosso programa? A gente tem sempre falado sobre isso, né? É importante. O único ingrediente que tem, cara, atenção, Gui, Rafa, molecada nova, todo mundo, Lorena e tal, só tem um jeito... Persistência, dedicação, né? Isso. Acreditar no teu som, acreditar em você. E isso tudo vai ser controlado pelo seu subconsciente. Ele vai te levar onde você quer. É isso daí. Márcio, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença. Agradeço Opa! Muito obrigado por todos vocês que estiveram sintonizados até agora no programa Universo Rick. Lembrando que o programa vai ao ar todas as quintas-feiras, a partir das 18h45, aqui na TV Repórter, sempre trazendo o melhor da cultura underground, seja do rock and roll, do pop, da literatura, dos quadrinhos, sempre tem um lugar garantido. Todas as quintas-feiras, aqui nesse mesmo bate-horário, nesse mesmo bate-canal. Um abraço, galera, e até a próxima quinta. Obrigado, Márcio. Obrigado, Rick. Obrigado a todos vocês. A bola vai rolar, segura a emoção. Nosso futebol é exportação. Sabe qual é? O brasileiro tem a bola no pé. Tem gol de bicicleta, salve nosso atleta. Seleção não tem pra ninguém, não. Sabe qual é? Yeah. O brasileiro tem a bola no pé. Pior que não ler jornal é ler apenas um jornal. Leia, assine e anuncie no jornal ABC Repórter. 4224-4789. Se você é notícia, foi ou vai ser, ligue para a nossa redação ou mande um e-mail para redação@jornalabcreporter.com.br. ABC Repórter, o diário. www.jornalabcreporter.com.br